galera, beleza? Seis Chocos, mais um vídeo nervoso hoje, né? 24 de janeiro, aniversário do meu coroa, comandante Mário Figueiredo, conhecido aí na aviação como Canarinho. Quero agradecer, pai. Fomos pro Lago da Beleza. Uma vez nós fomos pra uma fazenda lá do Monte Roraima, lá em Boa Vista, lá com os meninos, molecada, o pai levou e a gente junto. Esse avião só deu alegria pra família, graças a Deus. E como você diz, né? Como se fosse um membro da família. É como aquele quando você tem um cachorrinho que você amou muito, mas que infelizmente acabou perdendo. Você sempre fica lembrando, então o Jafão ficou sendo esse aí, ficou uma lembrança muito boa, né, William? E como é um como é que eu vou dizer, como você falou, é um membro, esse avião marcou muito a nossa família, foi muito presente na nossa infância e adolescência, enfim. E da sua vida? É, e principalmente da sua vida. Você que meteu a máquina naquelas emboscadas, naqueles garimpos lá do Pará e de Boa Vista, né? Hoje o Paulo está aqui preparando, o Paulo e o Saibos estão preparando aqui, fazendo uma montagem legal aqui, eu acho que vai ficar bacana. Então é o seguinte, para quem não conhece a história, a gente está se referindo ao... Já estou curioso! A gente está se referindo a esse César 180, que na verdade, né, não é só um simples avião, é aquela coisa que você pega amor mesmo, não só o meu pai, que é um apaixonado por esse avião, e assim como nós. Então aí vai a foto do verdadeiro Jafes, logo em seguida vem aí a surpresa na frente do meu pai, após 18 anos que meu pai ficou sem esse avião por um
um fato aconteceu aí que eu acabou perdendo esse avião no garimpo aí, mas é uma história bacana e vale lembrar. Aí tá a foto do verdadeiro Jaffe. Vocês acompanharem logo em seguida, vocês vão ter uma surpresa aí. Valeu! Valeu! E aí, gostou de ver a máquina de novo, né? É uma máquina, o Jafão é bonito, o bicho é uma máquina. Então, a história que eu queria contar é o seguinte. A gente ficou sem esse avião, mais ou menos, aí por... Ainda estamos sem esse avião, mas assim, essa história até agora já se passou mais ou menos 19 anos, né? Foi em 94 que a gente perdeu esse avião, 19, 20 anos, né? Agora em 2014. Mas não chegamos assim... Teve umas coisas acontecendo aí que, de certa forma, não perdemos o avião inteiro. Mas, passados 19 anos, sempre sentindo falta e tal, aí a gente veio para os Estados Unidos, eu e meu irmão, eu Sodinha, o Willy, né? E a gente era modelista, a gente aprendeu a mexer com o modelo, com você, pai, apaixonado, né? Quebramos um bocado de avião já. E aí a gente acabou achando um avião do mesmo modelo, um aeromodelo do mesmo modelo. E acabamos arrematando esse avião aí na Craigslist aí na internet, aqui nos Estados Unidos. E aí o que que acontece? Esse avião a gente ia usar ele pra voar, assim como todos os aeromodelos nós tivemos, mas eu tive a ideia, junto com o Willy, falar, velho, esse avião aqui nós temos que fazer uma coisa diferente, vamos dar esse avião de presente pro pai. A gente pegou esse avião, fizemos a mesma pintura que o avião tinha, quando a gente perdeu ele, é um avião bacana, na pintura bacana que a gente... Desculpa as palavras, estou até me atrapalhando um pouco aqui, mas vamos lá, vamos continuando. Ou seja, eu peguei aquele aeromodelo, pintei exatamente igual ao Jaffe, o verdadeiro Jaffe, né, e guardamos na garagem. E após alguns anos, meu pai e minha mãe veio passear, veio curtir os Estados Unidos, já tinha vindo aqui outras vezes, mas veio para cá para ver a gente, para estar com a gente. Né, e aí foi que aconteceu uma história bacana, porque quando meu pai chegou... A gente pegou e deu aquele avião de presente, o falado Jaffinho, né, que era o modelo. Demos o Jaffinho de presente pro meu pai. Logo na chegada, meu pai já emocionou, todo mundo ficou emocionado ali. E a gente guardou aquele avião e falou pra ele, esse avião aqui só vai voar quando você estiver aqui. E a gente fez aí, num final de semana, que eles estavam aqui passeando e foi um dia maravilhoso. Foi um dia que nós pegamos o modelo, meu pai ajudou a montar, ajudou a dar uma regulada no avião. E a gente pegou e chegou num sabadão, eu e o Willy, meu pai, minha mãe. A gente foi pra pista com o aeromodelo. Primeira vez que eu venho a voar, e meu pai com a câmera filmando. Tava até meio com medo de voar o avião. Aí falou, não, não vou voar não, vocês estão mais acostumados com o aeromodelo. Voa aí, que eu tô com medo de quebrar esse aeromodelo. Aí tá bom, aí eu peguei, a gente deu partida no avião. Custou da partida, inclusive, lá. O motor, a gente tava meio apanhando ele pro motor. E conseguimos fazer funcionar e tudo. Tava reguladinho, aí falou, vamos voar. Aí decolei o avião, dei uma volta lá e dei umas duas voltas, pousei uma vez, um pousinho catrapo, né? Daquele pousinho catrapo, boing boing, que o pessoal chama, né? Pousei duas vezes, foi muito legal nesse dia e essa data foi muito emocionante, porque quando eu olhava pro meu pai que eu pousei o avião, meu pai tava ali filmando com a câmera dele, inclusive o vídeo que vocês vão ver foi meu pai filmou pessoalmente. E meu pai sempre sorrindo, eu olhava pra ele, meu pai rindo assim, com um sorriso daqui e aqui, entendeu? Não parava de rir, de alegria. Aquele momento ali, nunca vou esquecer da alegria, da emoção do meu pai ver que a gente fez aquela homenagem pra ele, através do aeromodelo. E foi muito bom mesmo. Muita alegria. Eu, o Willy, minha mãe, meu pai, a gente foi um dia maravilhoso que, pra mim, é um dia inesquecível. Vai ficar sempre na minha memória. É um dia que eu vou falar assim, porra, esse dia aí, eu acho que a gente... Foi o melhor pra gente que a gente pôde dar pro meu pai. Meu pai, inclusive, até falou, caramba, meu pai, um dia que viu o avião, ele começou a chorar e falou, nossa... Não esperava, o coração batendo e muito emocionado. Falou, nossa, eu nunca imaginei, esse é o melhor presente que eu pude ganhar. Esse é o melhor presente que eu ganhei, foi ganhar esse modelo do Jaffinho. Porque meu pai sabe o que já passou dentro do avião de verdade. E aí vem em seguida agora os vídeos que nós fizemos lá na pista, voando esse modelo. E vocês vão poder acompanhar um pouquinho da alegria do entretenimento que nós tivemos ali com o aeromodelismo nosso. Né? E logo em seguida tem uma surpresa aí, pai. Acompanhe os vídeos. Até o próximo.
partido, mas na mão mesmo. Tira acelerado um pouquinho. Trabalhando de jeito aí. Garfão, vai taxiando. Vai decolar? Tá por aí, taxiando pra decolar. Tá autorizado? Tá falhando, hein? Vai pausar? O Jafão saiu do chão! Sai pra lá, Paulo, que é seu avião. Pra cima de nós não, Paulo. Nós não sabemos se os comandos dele lá acabam arrebentando, pô. Deu flap? Não, vai sem flap. Ele não sabe como é que ele se comporta. Vai pra reta, bem. Vai pra cá. Opa! A
tá bom, o primeiro pouso tá bom. Ei, bichão, hein? Tem que fazer o manteiga, né? Tá filmando, meu João. Tá forte demais esse vento, viu? Faz o bichão embalar para o Brasil. Vou botar a mão nele. Você pode voar num dia de sem vento. Sem vento, tudo. Aqui é porque não chegou tarde, o vento aqui começa tarde. Voou bem, hein? Boa, boa. Pãozinho da Boeing, mas tá tudo certo. Não se preocupa não, comandante. Aqui, ó. Não, vou fazer mais. Ei. Ah, então deixa eu ir, aí. Aí, deixa eu ir. Isso. Segura, segura. Calma, Paulo. Calma, Paulo. Tranquilo aí, ó. Pra lá. Pra lá. Mais bonito que o seu. Bom, bom. Chega, beleza, chega. Chega. Vamos guardar aí. Pra quando o Bruno vier. A mão do comandante. A mão do comandante. Tá doido? Pai, e aí, pai? Que já... Ei, você já pode falar que é só de 180? Ah, tá. Aí, ó. Olha que máquina aí, ó. Vem vindo, vem vindo. Não apaga agora não. Aê, aê, apaga. Contar uma história aqui que aconteceu em 96, quando eu e meu irmão mais velho, nós a gente morava em Redenção e minha mãe levou a gente para morar em Goiânia para estudar. E foi bem no final de ano, era época de festa e tal, não sei o que. Eu tinha 16 anos e eu emanei mais meu tio Ricardo, né? Essa história ele vai adorar escutar isso aí. Mandei para meu tio Ricardo lá, ele e o Alessi lá, que é amigo dele lá, violeiro, bom, não sei o que, ó. A pinga desceu a noite inteira, né? Noite inteira, deu de madrugada. Ele pegou, soltou o golzinho na minha mão e falou, não, vai embora para casa que eu vou ficar aqui na casa da namorada dele lá, nem lembro o nome dela. Peguei e fui, né? Na que eu fui, passei na avenida lá e encontrei com o Negão, de novo, que é esse Alessir. Encontrei lá e nós, ó, pum, pinga. Tomei lá mais uma pinga, mais uma cerveja lá com ele lá e falei, não, vou embora. Você tá bem pra ir embora? Eu falei, não, tô ótimo. Excelente. Excelente. Né? Nesse que eu fui embora, rapaz, sei lá o que eu aprontei. Que entrei numa rua sem saída lá, virei, bati o carro com os pneus no meio fio lá, caí num pasto com esse carro. E
E depois consegui botar o carro de volta na rua, já tava com 3 pneus furados. Fui parar num posto de gasolina, isso lá na Trindade, hein, gente? Lá em Trindade, isso. Fui parar num posto de gasolina lá, sei que eu fui acordar dentro do carro lá, o carro todo trancado, com um borracheiro batendo na minha janela lá, assim. Aí que eu fui ligar lá na casa da minha avó, todo mundo preocupado. Vou dar uma resumida, assim, porque essa história é muito longa. Muito bem. Aí minha mãe viu aquele tudo ali, né? Falou, não, você vai pagar esse carro agora. Eu com 16 anos, moço, não tinha um puto no bolso, como é que eu ia pagar o carro do meu tio? Tinha arrebentado o carro dele, tinha rasgado a porta ali, lateral, um golzinho mil dele lá. Né, tio? Esse dia mesmo ele lembrou dessa. Aí, não, você vai trabalhar. E nisso, meu pai tinha ficado lá no Pará, lá na Redenção, né? Preparando pra safra de semente, né? Jogar semente lá e tudo. É que na época o pai já era piloto de avião agrícola, é, né? É, o pai era piloto de avião agrícola. Fazia serviço agrícola, mas no Skyline adaptado, né? No, tinha uma caixa de semente lá, no DIF. E o pai precisava de você ir lá no mato pra quê? Não, fazer o quê dentro escuta, do DIF? Escuta, rapaz, escuta. Aí minha mãe pegou e eu botou eu num catacorno lá, na Trindade, lá em Goiânia. Num busão lá, e eu fui parar lá na Redenção. Meu pai já tava me esperando lá. Ficamos 2 dias na Redenção e rasgamos pro rumo de Marabá. Marabá, Jacundá, conheço tudo aquelas áreas ali. Né, fomos pra lá. Que lá era o lugar onde o pai jogava a semente. Chegamos lá, rapaz, um calor de 60 graus derretendo, né? Lá já derretendo, beleza. Lá começou, já pegou o primeiro serviço lá. Aí tinha o Aspone lá também, né? Não era só eu e o pai. Tinha o Aspone, pessoal, é o ajudante. É, tinha um ajudante lá também. Não era só eu de Aspone, não. Tinha outro. Né? E ele ficava revezando. Meu pai, eu via que tinha hora que ele tinha meio dó de mim, de eu ir lá, ficar empurrando aquela semente lá e tal, não sei o quê. Mas eu não. Eu fui lá pra trabalhar e eu meti a cara no serviço. Nunca tive medo de serviço. Né? Eu sei que é o seguinte, e nesse meio tempo eu fiquei lá com meu pai, passei o Natal, Ano Novo, eu fiquei uns 30 dias lá com meu pai, mais ou menos. É, que você tava de férias na época da escola, e fez a merda lá, e você, em vez de passar o Natal com a família, foi passar com o pai no meio do trabalho, no meio do mato em Marabá, não foi isso? Exatamente, exatamente isso aí. E foi, eu já falei isso, já contei essa história pro meu pai, e Paulo pediu para contar uma história aqui, então eu vou contar. É, o que eu tô contando é o seguinte, foi a melhor férias que eu passei na minha vida. O Bruno, que é o nosso irmão mais velho, ficou numa inveja, como diz, numa inveja branca da porra, porque ele tava doido para ser ele lá no meu lugar. Voando junto com o pai. Voando junto com o pai, voando de uma cidade para outra e tal, não sei o quê. E a gente ficava no hotel lá e a gente pagava as moças do cabaré pra lavar as roupas nossas lá. É sério, na cidade lá de. Cidade acho que é Jacundá, acho o nome da cidade. É, o cabaré. O cabaré era do lado lá, né? Nós não, nunca mexeu com essas mulheres, não. Não é feia da porra, né? Mas elas lavavam lá, a gente pagava. Então vai, viu, mãe? Não vai pensar besteira. O outro rachando o bico ali. Tá, continua, é, vamos lá. Mas foi a melhor férias, eu acho que foi uma época que eu e o pai, a gente, né, deu uma fortalecida assim. Viveu junto, não, não é isso? Viveu junto, a gente sempre viveu, né, mas deu uma fortalecida assim na questão pai e filho, sabe? Uhum. Na questão de amizade mesmo, entre pai e filho ali, deu uma fortalecida boa. Né? Essa é uma das histórias bacanas que eu tive com o meu coroa aí. Né? Ó, é isso aí, meu pai. Fique sabendo que aquela lá foi uma das excelentes épocas da minha vida, foi aquela, principalmente, que a mãe botou eu no busão e nós foi junto lá pro Parazão afora lá. Foi, ó, nice. Isso aí, tá contada a história. Valeu, obrigado. E aí, pai, beleza? Como é que tá? Gostou da história do Willi aí? Uma história bacana, né? Então, queria contar uma história minha também que eu tive com você. Não sei se você vai lembrar.
a história que na época eu estudava em escola estadual, tinha as notas mais ou menos, né? Mais ou menos! As notinhas vagabundas lá. E aí eu queria comprar uma diplomata na época, e você falou assim, ah, por que você não compra um Maverick? Você não queria comprar um Maverick, não é seu sonho? Aí eu falei, é meu sonho. E você falou, ó, é o seguinte, se você passar na Universidade Federal, eu vou realizar seu sonho. Você vai ter seu Maverick V8 do jeito que você quer. E nós fizemos esse compromisso. Eu fui lá, fiz as provas que tinha que fazer, graças a Deus passei. Ainda passei bem qualificado na UFT do Tocantins, na Universidade Federal do Tocantins. Né? Mas, beleza, entrei, né, na faculdade lá, mas um pouquinho antes, você me prometeu assim, o seguinte, vamos lá buscar seu Maverick, em vez de comprar o Opala, o Diplomata, né? E se você passar no teste, porque eu já tinha feito as provas, e entre as provas e o resultado, foi quando a gente viajou para buscar um Maverick que ia ser meu Mavericão, né? E aí você fez esse compromisso comigo. Se você passar, é o seguinte, se você passar, eu te dou o carro, você não vai ter custo nenhum. Se você não passar, você vende a sua moto e me dá o dinheiro e a gente vai fazendo o carro aos poucos, né? A gente vai trabalhando junto, você trabalha de cá, eu de lá, e a gente vai construir esse carro. E aconteceu que o seguinte, eu, graças a Deus, com muita sorte, eu sei lá o que aconteceu, eu passei na UFT, né, e a gente chegou no Piauí, numa estrada ruim do caralho, né, um estado, tava num calor, eu achava que o Tocantins era quente, meu irmão, mas o Piauí, porra, meu irmão, o Piauí é quente. E nós fomos lá buscar o Maverick, naquele Mavericão que você tinha vendido para um amigo seu há 12 anos atrás, antes da gente localizar o carro novamente, até essa data. E aí você pegou e conseguiu localizar o antigo dono e negociou com ele, falou que ia ficar com o carro de qualquer jeito, o carro era seu. E a gente foi lá buscar o carro no Piauí. Foi uma viagem que nós dois fizemos de ônibus, pegamos uns ônibus, uns catacornos do caralho. Uma viagem cansativa, chegamos lá e logo no dia, chegamos lá de noite, no dia seguinte a gente foi ver o carro estava na oficina, tirando, e o carro estava rodando no gás, a gente foi lá na oficina encontrar, ver o carro, como é que ele estava, o estado dele. A gente comprou o carro sem saber na época, né? De certa forma compramos assim, né? Porque já estava fechado o negócio, não sabia se o carro estava batido ou não, e o carro era seu quando você vendeu, aí você vendeu depois de 12 anos. A gente encontrou o carro no mesmo estado, lógico, com alguns podrezinhos aqui e ali, mas muito conservado, sem ter sido batido, alguma coisa assim. E aí, quando eu tava lá, que a gente acabou de encontrar com o carro, dentro da oficina ainda, o Willy me ligou e falou pra mim, Paulo, você passou na faculdade. E aquilo lá pra mim foi, porra, né, você veio, me deu um abraço, e a gente sorriu, a gente brincou, você feliz demais porque eu tinha passado, e eu feliz por ter ganhado o carro também. Praticamente, né? Porque a gente tinha um trato de homem para homem, de filho para o pai. Foi uma viagem sensacional. A gente foi lá e tirou o carro da oficina. O carro não estava rodando na gasolina, estava rodando no gás. Tirou da oficina, rodando na gasolina, a bomba de gasolina. Fazia muito tempo que não trabalhava, não funcionava. Até achar a peça desse carro, porque era dia de sábado, final de tarde. Acabou achando um Jeep lá. E deu certo, a gente botou no carro e veio embora para Palmas, Tocantins, onde a gente morava. E essa é uma história bacana, porque eu nunca tinha dirigido um carro do meu sonho, e o carro do meu sonho, quando eu pisava no freio, só freava a roda do lado esquerdo. Então, teve uma hora que a gente vinha na estrada, eu vim dirigindo, empolgado, e você ainda falou, olha os buracos lá na frente, vai devagar. E aí você pegou e falou, freia, não é que eu freiei, vi um carro na outra pista de lá para cá, e eu freiei, o carro freava a sua roda esquerda, o carro jogou pra lá, eu soltei o freio, jogava pra lá, pra cá, acertei os buracos lá, estourei um pneu ainda. Você me deu um sabão, oh, te falei, meu Deus, você quer matar nós, não sei o quê. Então, porra, foi aquele momento ali na hora, foi engraçado, assim. Hoje a gente conta, é engraçado. E parou numa currutela lá, fomos no posto de gasolina, trocamos step, botamos step no carro. Você vem levando o carro, aí no meio do caminho o carro, o alternador parou de funcionar, nós chegando em Palmas de noite, debaixo de chuva, o farol já nem acendia mais.
E aquela, e chegando em Porto Nacional, ali perto de Palmas, o farol não acendia mais praticamente. E eu falei, meu Deus do céu, e agora? Ainda foi, paramos no posto Bacena, nem desligamos o carro. Falei, não, desliga não, completamos a gasolina no carro, no Maverick. Falei, vamos chegar em Palmas. E uma chuva, né, uma chuva, a gente estava lá, e eu dirigindo e você de lá, e a gente não estava enxergando nada, estava uma escuridão danada. Eu sei que você tirou a cabeça para fora da janela, eu tirei do outro lado, e você foi falando, não, vai, vai guiando, porque você ia olhando do lado direito da pista, para ver se o carro não ia sair do asfalto, do acostamento ali, e eu debaixo da chuva com a cara de fora da janela, e água caindo, e acabamos chegando em Palmas. Não, chegou na porta de casa, o carro morreu de vez. A gente empurrou, a gente teve que empurrar o carro para dentro de casa. Foi uma alegria de ter chegado em casa, são e salvos, graças a Deus. Então foi um momento que eu tive com você, com o Mavericão. E o que aconteceu? Eu não me formei no meu curso, porém eu vim para os Estados Unidos para realizar o meu sonho, né, que é ter um Mavericão V8, tô aqui do lado da máquina. Você já deu um rolezinho nele, tá aqui esperando você pro próximo rolé, né? E aquele Maverick que você tinha me dado, como eu sempre, como você me ensinou, o compromisso não é obrigado a fazer, mas compromisso feito é obrigado a cumprir. É uma lição que eu tenho para mim, né? Como eu não me formei porque aconteceram outras coisas, assim como eu já contei na minha história aí no YouTube aí pro pessoal, você sabe também disso. Eu levo para mim o seguinte, que eu não cumpri com o meu compromisso de me formar, então eu não tinha direito de ser dono daquele Maverick que você me deu. E vim pra cá, realizei esse sonho, tá aqui a máquina, V8. E aquele Maverick que você tinha me dado de presente, eu te devolvia de presente como um presente meu pra você, de filho pro pai. Espero que você tenha gostado desse presente. E essa é uma pequena homenagem que a gente tá fazendo pra você hoje, porque você merece. Você é um cara sensacional, uma pessoa maravilhosa. Não podia, eu acho que eu não podia ter um pai melhor do que você. Te amo. Um beijo. E aí, é isso aí, pai. Te amo muito. Te amo muito. Você é minha inspiração. Você só, sei lá, cara. Não tenho palavras. Te amo muito. Amo muito minha mãe, meus irmãos. Um beijo pra todo mundo. E agora é o seguinte. Vem aí umas fotos agora que eu selecionei especialmente para você, para comemorar essa data, para mostrar o tanto que você foi guerreiro, voando, passou por dificuldades, quebrou o avião no garimpo, restaurou dentro de casa, fotos da nossa família junto, da minha mãe, do Will, do Bruno, quando eles eram molequinho. E isso tudo representa a luta que você tem pela sua família, pelo caráter que você tem como homem, como cidadão de bem. É isso aí. Beijo. Fica com Deus. Te amo. Feliz aniversário. Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down to Peru. In Lama Land, there's a one-man band, and he'll toot his flute for you. Come fly with me, let's take off in the blue. Once I get you up there, where the air is rarefied, just glide, starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you so near. You may hear the angels cheer, because we're together. Weather-wise, it's such a lovely day. Just say the words and we'll beat those birds down to Acapulco Bay. It's perfect for a flying honeymoon, they say. So come fly with me, let's fly away.
Once I get you up there, where the air is rarefied, we'll just glide starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you so near. You may hear all the angels cheer, because we're together. Weather-wise, it's such a lovely day. You just say those words and we'll beat those birds down to Acapulco Bay. It's so perfect for a flying honeymoon, they say. Come fly with me, let's fly, let's fly. Pack up, let's fly away. Você pode até tocar o céu se crer. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos, a gente é quem constrói.